Um, dois, três. Vinte Calma aí, rapaziada. É a final, mano. Mais energia aí pros rapazes aqui. Um, dois, três. Vinte cara. Sua cadela. Vamos aí, por ordem de beat, barulho pra quem gostou dos beats do GTO. Barulho pra quem gostou dos beats do Bitcoin. Pra confirmar, GTO. Bitcoin. Eu vou pedir mãos pra ser justo, mano. Levante uma mão pra quem gostou dos beats do GTO. Mantenha. 9, 10, 11, 12. 12. Barulho pra quem gostou dos beats do Bitcoin.
É isso. Bitcoin campeão da Beatmaster. Muito barulho pra Bitcoin. Da hora mesmo.